prefeito, construção da praça do Poço da Bomba do Centro. Que história é essa? Esse aqui é um poço histórico, né, que alimentou toda a população de Búzios. É um poço que toda a população de Búzios usava essa água para tudo, antes de ter água, antes de ter água encanada. Nós estamos recuperando esse poço, fazendo uma praça aqui, estamos tentando colocar também aqui uma estátua de uma lavadeira simbólica, enfim, nós estamos preservando a memória de Búzios, a memória do centro de Búzios, como tivemos vários outros poços importantes para a cidade, como o Poço da Barrica em Manguinhos, como o Poço da Aviação ali em Jeribá. Isso é um dado histórico, esse poço é histórico, ele representa, com certeza você vai conversar com qualquer pessoa mais idosa de Búzios, nativo de Búzios, ele representa a memória do povo de Búzios, principalmente do centro de Búzios. A dona Lurdeca falava de um poço aqui no Mangue, é esse o poço? É esse o poço, a dona Lurdeca vai falar bem desse poço, ela com certeza usou bastante esse poço aqui. Ela dizia que vinha aqui para lavar roupa, pegar água. Ele na realidade abastecia todo esse centro aqui, né? Como outros poços abasteciam outras localidades. A água chegou aqui, a água encanada chegou aqui há mais ou menos 25 anos. Né? Então, de 25 anos para lá não existia e toda a população se alimentava com água dessas nascentes. E esse poço aí, na obra aqui nós secamos o poço e ele, com poucas horas, ele volta ao normal. Existe, na realidade, uma nascente aqui que era usada por toda a população. E água boa? Água boa, água boa. Água boa, quer dizer, a água no passado era muito melhor, né? Eu acho que hoje ela tem influências não muito boas, mas no passado era muito melhor. Mas essa água, basicamente, desse aqui, ela era muito usada para lavagem de roupa, para... Existiam outros poços que eles usavam para beber. Água para beber e usavam também muita água da chuva para beber. Mas aqui era lugar de encontro de senhoras, de família, lavando roupa aqui. A sua família, você nasceu onde aqui em Búzios? Eu nasci nos ossos. Então usava esse poço aqui também? Usava esse poço também, mas existia um poço também ali paralelo ao Colégio João de Oliveira Botos também, que era usado pela comunidade. Então você vai perceber o seguinte, cada bairro, cada comunidade usava um poço, porque ficava muito distante e você tinha que levar água daqui, imagine, levar água daqui para os ossos, bem distante. Então cada comunidade usava um poço e nós estamos aí recuperando esse aqui, o Poço da Bomba. No passado já recuperamos, existe ainda o Poço da Barrica ali na beira da estrada, ali em Manguinhos, com a água perfeita, conseguimos recuperar, preservar, apesar de estar muito perto da estrada. Mas esse aqui a gente tem a condição de fazer aqui um monumento em memória à história da cidade. Quer dizer, as comunidades aqui surgiam em função do poço, ou era o contrário, surgia a comunidade de abrir um poço? Não, a comunidade surgiu em função de vários aspectos, mas esse poço foi muito importante para a comunidade, com certeza muito importante para abastecer e para alimentar a comunidade. Ok, obrigado.